A primeira experiência que eu tive em relação a cigarro, falar a verdade, foi com os amigos, né? Eu jogando futebol no Guarani, o pessoal já fumava, e aí você quer entrar na turma, né? Que todo mundo fuma, que todo mundo acha que é legal você fumar, e aí já fui lá comprando meu Marlboro, né? Achar que as meninas iam gostar, e que você vira homem fumando, e comecei a fumar com 16 para 17 anos. O que foi assim, um absurdo, né, falar a verdade, principalmente na minha profissão, né? Eu acho que as pessoas eu acho que quem realmente essa molecada toda aí que gosta de fumar, primeiro porque vê o pai fumando, certo? Eu comprava cigarro pro meu pai Continental sem filtro. Você não tem a ideia que você vai fumar, mas aquilo ali já é alguma coisa, entendeu? Falar a verdade, os amigos que me levaram a fumar, mas só que ninguém comprou cigarro para mim. Eu fui lá e comprei, eu fui responsável por isso. Eu acho que é isso. Essa foi a minha iniciação em relação ao cigarro. Eu sempre fazia campeonato de truco, né? Torneio de truco na minha cidade, na minha casa lá em Campinas, e vinha muita gente da minha cidade, que é Santo Antônio de Posse. Toda segunda-feira a gente fazia, né? Das 7 e até umas 3 horas da manhã. Só nesse dia, por exemplo, fumava 2 carteiras, 2 maços de cigarro. Você vê, são 40 cigarros, você jogando truco lá com todo mundo. Eu não bebo, graças a Deus, mas... E aí teve um dia que veio um menino conversar com meu irmão tá até aqui. Falou que o Edmur Lala, que é o cara que era da farmácia lá da minha cidade, que muitas vezes meu pai ia comprar remédio lá de fiado, estava com câncer na faringe, e que se ele não parasse de fumar, ele ia morrer 3 meses. Se ele parasse de fumar, ele ia poder viver uns 5 a 6 anos. E infelizmente ele não parou de fumar e morreu em 15 dias. E o menino que estava contando para o meu irmão, não estava contando para mim, que eu estava só prestando atenção, entendeu? E aí, como eu só tinha a Luísa, que é a minha primeira filha, tenho o Gustavo agora, e todo dia, toda noite eu vou no quarto da minha filha para agradecer a Deus, rezar um Pai Nosso e agradecer a Deus por eles estarem ali. E aí eu abri a janela dela, do quarto dela, olhei para ela e falei para mim mesmo e para Deus que eu nunca mais ia fumar. E já fazem 7 anos que eu parei de fumar. Aí depois desse dia eu nunca mais fumei. Eu não quero morrer não, quero viver bastante. Falar a verdade, eu sinto vontade todos os dias. Só de pegar o cigarro para tirar foto ali me deu vontade, me deu água na boca de fumar. Eu sinto vontade, falar de cigarro me dá água na boca. Falar a verdade, eu tenho vontade todos os dias de fumar. Não tem um dia que eu não tenha vontade de fumar. Só que eu prefiro não fumar, prefiro viver, não prefiro ficar com esse cheiro incrível na mão, na boca. E falar a verdade, depois que eu parei de fumar, você toma água, você sente o gosto da água, você sente o gosto da salada, você sente o gosto da carne. Eu sinto o perfume, eu sinto o cheiro. Quem fuma não sente nada disso, né? Não sente nada, ele está bem mais perto do capeta, falar a verdade.